Bruno. Qual é o teu nome? Bruno. Tá, tu fez uso do quê? Tu fez uso do quê? Eu não tô filmando, eu tô gravando a conversa só. Quantos rebites tu usou? Dois. Tu vinha de onde? E tu ia pra onde? Tu tá carregado com o que no caminhão? Tá carregado com o que no caminhão? Tá vazio o caminhão?